Vamos que vamos, moçada do som automotivo. Seguinte, vamos começar o alinhamento desse danado aqui que você está vendo. Sistema enorme, né? E o primeiro passo de um alinhamento de um sistema desse que é tão complexo é a estrutura de ganho. Estrutura de ganho por parte dos amplificadores, tá? Primeiro passo, conferir a curva elétrica desde o play, desde o DVD até chegar no sinal que vai para cada via. Por exemplo, esse sistema tem duas vias, o grave, tem 3 vias para médio. Esse sistema tem 2 vias para os drive, como você pode observar, os drive na cornetinha quadrada, né? Tem uma via para TI de 1 polegada, tem TI de 2 polegadas e tem tweed. É um sistema que tem bastante via e eu quero ter a ciência de que essa curva elétrica vai chegar de forma respeitando os crossover feitos já no processador. Vai sair um sinal do player indo até os amplificadores. Eu quero observar toda essa curva elétrica para saber se ela realmente está nos conforme. Só a partir daí eu vou dar procedimento a equilibrar os amplificadores de forma respeitando a estrutura de ganho que eu faço os meus alinhamentos. Me acompanha porque é a partir daí que a gente começa o alinhamento desse monstro que está aqui atrás. Vamos que vamos. Por que tem que ser feito isso? Porque é um sistema muito grande, o rack móvel aqui é mais ou menos uns 30 metros, cuidar realmente, principalmente, a estrutura de ganho. Vamos lá, me acompanha. A potência máxima do seu paredão, a melhor qualidade, você só encontra no Load CDs. Load CDs. Bora, vamos que vamos, moçada. Primeiro passo aqui, vamos fazer a curva elétrica dos amplificadores, tá? Para saber se está chegando aqui realmente a resposta fletada, tá? Vamos que vamos, estamos aqui já com o software ligado. Deixa eu testar aqui meu ruído rosa se está funcionando. Vou colocar aqui para a versão pretinha, né? Porque acho que vai ser melhor. Pronto, versão pretinha. Se tiver aparecendo aqui, vai aparecer o ruído rosa, né? Vou desligar ele aqui, desliguei. Tá rodando aí. Vamos que vamos. Estamos aqui já com o auxiliar ligado nesse cara, na parte de trás, né? E a gente já tem todo o sinal aqui, tá? Já tem todo o sinal desse danado. Como você pode observar aqui, temos todo o sinal. O que é que a gente vai fazer aqui agora? O Smart, com este cabo, a gente consegue ver a curva elétrica. A gente consegue definir a curva elétrica, a gente consegue observar os detalhes da curva elétrica do amplificador, de como que está chegando aqui, tá? O Luan, nosso parceiro aqui, vai nos auxiliar. Isso aí, vamos que vamos agora, Luan. O primeiro passo é o do grave, mano. Vamos saber se ele está chegando aqui com resposta fletada. Pergunta o Mago aí qual é a sequência aqui, pergunta. Ei, Mago, qual a sequência aqui do... Saber aqui qual que é a sequência. E aí, Mago Som? Mago Som aí é um engenheiro por trás aqui do todo esse projeto. O cabo que conhece como Nuco Caminhão. Conhece aí mais do que a palma da tua mão, hein, Mago, esse caminhão? Um pouquinho. Vamos trabalhar. Mago, é o seguinte, eu quero primeiro saber qual é a via de grave desses aí, o primeiro. Aí vamos primeiro conferir o RCA dele. Ele é flat, ele não tem crossover. Mas assim, Se tu quer conferir o RCA. o RCA, se ele tá chegando flat, né? Uhum. É possível? Dá certo, né? Vamos lá, deixa eu me lembrar aqui qual é. Tirar, tem que desconectar o RCA dele? Ah, Desconecta o RCA. desconecta esse primeiro RCA aqui, ó. Desconecta esse primeiro RCA. Com isso aqui a gente consegue, o Smart consegue nos mostrar a curva elétrica, tá? Não tem perigo não. Desliga logo ele, né? Desligado aí. Ah, Tá desligado. desligado já, né? Isso aqui não tá não. Ah, aí é o HV. Vai, Luan. Vai, Luan. Rocha aí. Só achar aqui qual é a chave dele. Não Só, precisa ligar ele não, né? Não, só... Já é. só para critério de medição, vou deixar tudo fletado aqui. Poxa, já... Fletado, esse lado aqui.
Esse lado também todo fletado. O outro vizinho dele também sem filtros, né? A gente quer saber se os dois irmãos, dois amplificadores, né? Tá chegando totalmente... Opa, rapaz, acabei mexendo aqui, mas não vai influenciar em nada, porque ele vai estar fletado, né? Pronto. Vamos saber se o sinal... Sim. Pronto, Luan. Conseguiu. O Luan colocou aqui certinho, ó. Dá pra... Não, mas tá legal assim, né, Luan? Acho que tá certo. Ela fixa? Coloca o nosso auxiliar aí. Já tá. Qual que é o volume aí? Vai. Já foi, já. Tem que liberar a medição, Chico. Tá Ah. liberado aqui. Libera a medição. A medição tá... Ah, sim, liberar a medição aqui. Verdade. Liberar a medição aqui no software Smart, tá? A referência não tá funcionando, por quê? Travou mesmo. Cadê minha referência mesmo? Tá? Cadê minha referência aqui que não tá funcionando? Por quê? Como é que tá nosso... Tá mexendo aí, tá alterando. Verdade. Deixa eu liberar aqui. Tem uma equalização, né, Magosson? Aí no... No processador? Processador. Sim. Tem uma equalização no processador, não tem? Deve ter. É porque tá mostrando aqui. Por que tá só indo até... Acho que o amplificador só vai até 4K. Aliás, por que tá só indo só até 4K mesmo? Eu acho porque esses extensões aí, eles têm lá no crossover deles, eles não. Tipo, acho que o canal 2 é o último canal, não desce abaixo de 200, eu acho que igual um, não deve subir tanto, né? Como é que tá aí, Magosson, aí? Por que a referência minha tá muito baixa? É qual metade? Ah, rapaz, é o volume aqui. O volume aqui tava... Ah, Mago, tem uma equalização, agora deu certo, pessoal, é porque a minha placa tava desconfigurada, tá? Eu vou, de qualquer forma, vou apagar isso aqui, porque não vai servir mais. Tem uma certa equalização aí, né, Mago? Deve ter. Pode ser que seja na mesa, tem uma equalização. Vamos só deixar flat. Peraí, deixa eu ver aqui, mano. Tá mexendo ali, mano. Flat, tem uma equalização aqui, né? Pronto, tá quase que flat aí. Deu certo aí, Luan? Tem outra equalização em algum outro ponto aí? Não, aí não, aí já era já não. Quando eu zerei aqui, já era, mano. Que é mais, né? Peraí que eu vou só gastar um jeito de eu segurar aqui, porque meu roteiro é dura. Esse aqui também tem, mano? Não sabe não. Os dois têm a mesma coisa, né? Quase que um é a cópia do outro, né? É, tá do jeito que tinha deixado, né? Uhum. Tem alguma equalização em algum ponto aqui, mano? Eu já não influenciei nada, né? Olha se não é na mesma. Acredito que seja na mesma, porque tá aqui, ó. Tá vendo? Ó aqui, Magas. Peraí, que eu racionei. Tá uniforme. Não é o... Aqui, ó. Olha aí. Zerou? É, zerou. Mas ainda tem um pouquinho ainda, tem um pico ainda. A mesa aqui tá flat. É, ainda tem um certo pico aqui ainda. Em 30 Hz, pá. Tá flat. Atualização. E aí? Tem um pico aqui ainda. Ele não tem equalização de grave nesse bicho não ali não? No processador aqui no... Nele aqui? No cabo? Não. Tem não? No próprio amplificador, não tem não, né?
Não. O cabo tá vindo direto do Provavelmente direto processador. no RCA. Ah, tu é louco, verdade, não tem nada a ver não. Já viram no de entrada, Tá tudo no zero. gráfico também. Aqui não tem não. Tá, tem um RCA aí, tem. Eu vi um RCA. Cadê aquele azul? Aquele azul que eu te dei. Vocês colocaram aqui, foi na saída? Sim, nós tava vendo ele lá aqui na mesa. Na mesa. Na saída. Mas não, vocês mediram na saída do grave? Não, aí não, na saída. Pronto, Na vamos medir na saída saída do do grave, grave. vou pegar ele aqui. Pegar. Ele vai fazer, vamos medir na saída do grave, tá? Vamos que vamos. A potência máxima do seu paredão. A melhor qualidade você só encontra no Load CDs. Load CDs. Sente só a pancada no peito. Eu já tô. Load CDs. Potência. A qualidade impactante do seu som.